Alerta no trânsito. Colisões envolvendo motos representam 60% dos atendimentos de acidentes nos hospitais de Santa Catarina. Procon e Oi Brasil Telecom fecham acordo. A empresa terá 20 dias para resolver os problemas no estado. Se a decisão não for cumprida, a multa pode chegar a 6 milhões de reais. O Lixo que Dá Certo, inaugurada em Itajaí, a primeira usina do sul do Brasil que utiliza o gás proveniente do lixo para a geração de energia elétrica. E também uma dura realidade que ainda existe. Santa Catarina está na lista suja do trabalho escravo no Brasil. Saiba em quais municípios catarinenses o crime ainda é uma prática comum. No futebol, jogadores do Avaí continuam em silêncio por causa do atraso salarial. O Band Cidade desta quinta-feira já está no ar. Olá, boa noite. Olá, boa noite. Perigo sobre duas rodas. O aumento na frota de motocicletas tem contribuído para estatísticas trágicas no trânsito das cidades. É verdade. Só aqui no estado, 60% dos atendimentos de acidentes em hospitais tiveram motos envolvidas. Novas motos entram em circulação diariamente. Paralelo a isso, cresce também o risco para quem pilota. As estatísticas dos órgãos de trânsito apontam um aumento superior a 600% no número de mortes envolvendo acidentes com motos no país nos últimos anos. Já com relação aos atendimentos a acidentes nos hospitais, só em Santa Catarina, as colisões envolvendo motos representam mais de 60% dos atendimentos. Everton é ortopedista e, além da clínica, também presta serviço num hospital. Na emergência, no mínimo 3 casos envolvendo fraturas de motociclistas são atendidos por dia, além de outras lesões. Essas pessoas, depois da cirurgia, da parte da consolidação óssea, elas têm que ser submetidas a um tratamento fisioterápico para reabilitação muscular, né? E nesse tempo, muitas vezes, elas ficam incapacitadas da sua função laboral, né? A gente pode dizer que grande parte dessas pessoas, às vezes, precisam mudar de carreira, mudar de emprego, mudar de vida, por causa de um acidente que, na sua grande maioria, é imprudência do motociclista, né? Para este supervisor do Detran, a facilidade em adquirir motocicletas e a rapidez de deslocamento contribuem para as estatísticas, mas ainda ao fator humano. Apesar de nós termos o maior número de veículos transitando pelas vias, e quando eu falo veículos, eu falo também motocicletas, a relação de conflito que existe nesse sistema todo é muito maior. E evidentemente que a falta de conscientização dos motociclistas em respeitar as leis de trânsito, de conduzir com segurança, são fatores determinantes. Depois de conflitos com vizinhos, a justiça interditou a casa onde adolescentes infratores ficavam em recuperação no oeste do estado. Mas agora o Ministério Público aguarda um parecer do Departamento de Administração Socioeducativo para instalar novamente uma unidade em Concórdia. A casa de semiliberdade estava localizada no bairro Jardim, perto de outras residências e prédios. O local atendia 10 adolescentes infratores de várias regiões do estado. Mas devido ao excesso de barulho e conflitos com os vizinhos, a justiça interditou o local. Concórdia atualmente está sem uma casa para que se cumpra essas medidas nesse período em que a casa está interditada judicialmente. Através de um inquérito civil, o Ministério Público já estava investigando o funcionamento do local. Por envolver adolescentes, o processo segue em segredo de justiça. A Casa de Semiliberdade de Concórdia estava há 4 anos na área central do município, mas há pelo menos 2, os conflitos com os vizinhos eram frequentes. Os vizinhos, cansados de viver na insegurança, fizeram vários abaixo-assinados e encaminharam à justiça. Até que no final de março, o local foi interditado. Segundo esses moradores, que por medo, preferem não se identificar, o dia a dia da rua era de muita insegurança e ameaças por parte dos adolescentes, porque a casa não oferecia segurança para manter os internos. Eles quebraram lá dentro cama, cadeira, jogaram porta para fora. Então, a gente fica na insegurança, com medo, né? Porque se eles fizeram isso dentro de uma casa, assim, com monitores, né? Que são treinados para cuidar deles, imagina que eles passavam aqui na frente. E durante a noite era a transformação deles, né?
era grito, uivo, gente que era passada na rua, que eles mexiam. De acordo com o Ministério Público, mais de 50 menores infratores já ficaram na casa de reabilitação, mas somente um foi reconduzido para a sociedade. Após a interdição do local, os adolescentes infratores que estavam em Concórdia foram transferidos para outras unidades do estado. A Diretoria de Vigilância Epidemiológica de Santa Catarina divulgou um relatório atualizado com os números da gripe A no estado. 40 casos da doença já foram confirmados. Uma pessoa morreu em Blumenau. De acordo com o documento, a região com maior incidência de casos de influenza é o Vale do Itajaí. Ao todo, são 13. A cidade de Itajaí aparece no topo da lista, com 5 confirmações. No norte do estado, Joinville já tem 4 casos confirmados. Mesmo número de Florianópolis. No sul de Santa Catarina, Tubarão já apresenta 3 pessoas infectadas. A primeira morte por gripe A no estado aconteceu em Blumenau. A vítima é uma mulher de 58 anos. Ela sofria de doença crônica respiratória e estava no grupo de risco, mas preferiu não ser imunizada. Os sintomas da gripe A são semelhantes aos de outras gripes: febre, dor de cabeça, dor de garganta e muscular. A pessoa ainda pode apresentar tosse, coriza, irritação nos olhos e falta de apetite. E a seguir, Santa Catarina na mira do Ministério Público do Trabalho. 20 empregadores foram flagrados submetendo pessoas ao trabalho escravo no estado. E ainda sustentabilidade, inaugurada em Itajaí, a primeira usina do sul do Brasil capaz de gerar energia a partir do lixo. Santa Catarina está na lista suja do trabalho escravo. Aqui no estado, 20 empregadores foram flagrados pelo Ministério do Trabalho, submetendo empregados a esse tipo de situação. A lista suja, como é chamada pelo Ministério do Trabalho e Emprego, é atualizada a cada 6 meses. Na relação divulgada, 609 nomes de empregadores aparecem na lista do trabalho escravo no Brasil, 43 a mais do que no ano passado. Aqui no estado, são 20 empregadores que trabalham na ilegalidade. Alojamentos em situação assim péssima, né? A falta de fornecimento dos equipamentos de proteção individual, sem pagamento de salário, sem anotação do contrato de trabalho. Quer dizer, aquelas condições, como diz a lei, condições degradantes mesmo de trabalho. Na maioria das vezes, os flagrantes ocorrem através de denúncia. Entre as cidades de Santa Catarina que aparecem fazendo uso da mão de obra análoga à escrava estão Lages, Urubici, Capão Alto, Santa Cecília, Ervaldo Oeste, Concórdia, Porto União e Canoinhas. Entre as atividades que mais concentra empregadores listados pelo Ministério do Trabalho e Emprego está a pecuária, a produção florestal, seguida da agricultura e da construção civil. A lista suja pode ser acessada no site do Ministério do Trabalho e Emprego. Para o empregador ter o nome excluído da lista, ele passa por um período de observação de pelo menos 2 anos, a partir da inclusão. Uma série de outras consequências, como os autos de infração que são lavrados pelo Ministério do Trabalho, né? E as ações civis públicas que nós propomos, sempre cobrando um dano moral coletivo que nunca é tão pouco, entende? Realmente, sempre é condizente com a atividade que ele, que esse cidadão, que esse empregador desenvolve. E o governo federal vai liberar 40 milhões de reais para auxiliar os municípios catarinenses afetados pelas chuvas de junho. Muitas cidades ainda tentam se recuperar dos estragos. O governador do estado esteve ontem em Brasília para apresentar um relatório dos prejuízos causados pelas chuvas no último mês e garantiu a liberação de 40 milhões de reais do governo federal para 22 cidades atingidas. A verba deve ser utilizada em obras de reconstrução com recuperação de pontes e rodovias. Os estragos foram causados por 2 momentos de fortes chuvas que o estado enfrentou em junho. No início do mês, 38 cidades decretaram situação de emergência. Já no segundo período de chuvas, no final do mês, foram 42 municípios em situação de emergência e cerca de 650 mil pessoas afetadas. Ainda hoje, rodovias continuam interditadas.
na BR-153, em Concórdia. A estrada está bloqueada, perto da divisa com o Rio Grande do Sul. Em Vargem Bonita, a pista que cedeu com as chuvas continua totalmente bloqueada. Na SC-465, em Macieira, a rodovia ainda não foi liberada porque parte do asfalto desmoronou. A previsão é que o trecho seja liberado para o tráfego na semana que vem. Outros diversos pontos em estradas de Santa Catarina continuam com problemas. Pelo menos duas BRs e seis SCs estão com o trânsito alterado desde as chuvas que atingiram o estado. A sexta-feira vai ter nevoeiro ao amanhecer em todas as regiões em função da alta umidade. No litoral, nebulosidade variável com chuva isolada. A temperatura mínima deve ficar em 7 graus na serra e a máxima em 21 no litoral norte do estado. No Planalto Norte, mínima de 10 e máxima de 16 graus. No Vale do Itajaí, sul e oeste do estado, a máxima chega aos 19. Na Grande Florianópolis, mínima de 13 e máxima de 18 graus. E foi inaugurada hoje em Itajaí a primeira usina do sul do Brasil capaz de utilizar o gás proveniente do lixo para a geração de energia elétrica. O projeto, financiado pela iniciativa privada, foi instalado em um aterro sanitário. O que antes era apenas um imenso amontoado de lixo doméstico, a partir de agora, se transforma em fonte de energia. É isso mesmo. A usina inaugurada no aterro sanitário da Caianduba, entre Balneário Camboriú e Itajaí, no litoral norte de Santa Catarina, utiliza o gás metano, proveniente da decomposição do lixo, para gerar eletricidade. Tudo começa na captação do gás, através de 50 drenos, distribuídos pelo aterro. O metano, então, é direcionado por meio da tubulação para a usina, onde passa por diversas etapas até produzir a energia. Separação de condensado é uma parte que o gás vem muito úmido, né? Depois o gás é resfriado. Esse gás, depois de ser resfriado, ele vai passar a ser pressurizado para queima no flare ou, se não, no gerador, né? Onde o gás se transforma em combustível e vai que depois se transforma em energia elétrica. Né? A usina tem capacidade para gerar 1 megawatt por hora, o suficiente para o atendimento doméstico de até 15 mil habitantes. O investimento para custear o projeto veio da iniciativa privada e custou cerca de 7 milhões e meio de reais. A usina, ela gera energia e a energia, ela é disponibilizada na rede, né? Que ela é interligada no Sistema Integrado Nacional. E é disponibilizada aí para venda, né, para venda no mercado livre de energia, que a gente chama, e qualquer empresa aí que esteja interligado e cadastrado nesse sistema pode comprar, pode fazer a compra dessa energia que é gerada aqui. A ideia de gerar energia elétrica a partir do lixo é mesmo uma ideia interessante, mas não é uma prática muito comum. A usina aqui de Itajaí é a única no sul do Brasil nesses moldes e a primeira no país, instalada em um aterro sanitário de médio porte. Além de ser uma fonte de geração de energia limpa, a usina ainda impede a emissão de gases responsáveis pelo efeito estufa. É sempre bom a gente ter essa fonte alternativa, uma fonte limpa, uma fonte renovável e muito mais benéfica para o meio ambiente, com certeza. E a seguir, diversão arriscada. Instituições orientam crianças sobre os riscos do uso de cerol nas fitas. E no futebol, continua o silêncio no Avaí por causa do atraso nos salários. Futebol, ninguém fala no Avaí, mas o problema no atraso dos salários mexe com todos na ressacada. Mesmo assim, a preparação para o retorno do Campeonato Brasileiro prossegue. Esse silêncio aí tem uma explicação bem simples. O salário de maio, que deveria ser pago lá no dia 15 de junho, ainda não caiu na conta bancária dos jogadores. A novela, que já se arrasta há mais de uma semana, segue. Aliás, o jogo treino diante do Camboriú, que estava programado para ontem, acabou sendo cancelado. Em nota, o clube informou que o teste será remarcado para uma nova data, que pode ser sábado. Mas o silêncio fica restrito apenas à sala de imprensa, porque aqui, no campo, treino coletivo sendo comandado pelo técnico Geninho, muita conversa, muito diálogo entre os jogadores. Conversa, diálogo e bronca do Geninho. Vem a bola do cara, faz isso aqui. Que está tentando mudar a forma de jogar do time.
o principal desafio é aumentar a velocidade, sem deixar de ter um bom toque de bola, jogar mais pelos lados e contar com a ajuda de Marquinhos na marcação. Kleber Santana passa a atuar um pouco mais recuado. Ah, e sobre os salários, a nova promessa é que tudo seja resolvido ainda hoje. Enquanto isso, barulho por aqui, só do Geninho e do Apito. Mudança de atitude. Entidades se unem para orientar as crianças sobre os riscos de brincar com pipas que usam linhas com cerol. O baile das pipas no céu encanta tanto adultos quanto crianças. Em algumas comunidades de Florianópolis, a brincadeira é uma tradição, passada de pai para filho. Mas outro costume, o uso de cerol, uma mistura de cola e vidro que é passada na linha da pipa, infelizmente também é ensinado aos pequenos. Por isso, algumas entidades desenvolveram a campanha Pipa Sem Cerol Também É Legal e levam essa mensagem para crianças de escolas da capital catarinense. E a conscientização sobre o cerol, ela vem acontecendo gradativamente. A gente observa que hoje em dia as crianças, os adolescentes, vêm usando bem menos do que se usou no passado. É, não apenas decorrente de campanhas como essa, mas quando as pessoas também se deparam com acidentes e observam a rotina de ocorrências em virtude do mau uso desse preparo. De forma didática e bem ilustrativa, os profissionais mostram a diferença da linha comum e a com cerol. Ao passar as duas no boneco, é possível explicar para as crianças como a que tem cerol é perigosa e corta com facilidade. E os pequenos, é claro, aprendem a lição. O que ele falou da pipa? Falou que não pode usar linha de cerol. E você não vai usar mais? Quando tinha um pedaço de cerol na minha pipa, tinha dois pedaços de cerol e eu botei na minha boca e quase cortou eu. Que não pode usar cerol na pipa. Por que não pode usar cerol na pipa? Porque corta. Mas não foi só sobre os perigos do cerol que as crianças aprenderam hoje. Agora elas também já sabem que locais como esse, onde há fios de energia, ninguém pode soltar pipa. Recomendando praças, recomendando campos de futebol, longe da área elétrica e longe de ruas movimentadas. As visitas às escolas seguem até amanhã. No sábado, o projeto será encerrado com uma série de atrações no Parque de Coqueiros. O mais esperado é a revoada de pipas, que, é claro, serão todas sem cerol. E a seguir, polêmica na Câmara de Vereadores de Florianópolis. Parlamentares afirmam que projeto foi aprovado enquanto estavam distraídos durante a sessão. E ainda, Oi Brasil Telecom e Procon Estadual entraram em um acordo. No sul do estado, famílias ainda estão sem o serviço. Nós voltamos já. Depois da greve de funcionários e problemas na prestação de serviços, a Oi Brasil Telecom e o Procon Estadual entraram em um acordo. O acordo estabelece prazos para que a Oi resolva os problemas registrados em Santa Catarina. A empresa tem 20 dias para buscar uma solução para as dificuldades apresentadas pelos clientes nos 85 Procons de todo o estado. Em torno de 90% é sobre a má prestação do serviço, no caso solicitação de técnico que o consumidor solicitou, sobre a para manutenção, né, da linha ou algum outro problema e o técnico não ia. Aí onde ele foi feita a reclamação e aí foi verificado onde ficou todo esse período o consumidor prejudicado por causa da ausência, né, da prestação de serviço dos técnicos da empresa. Em Santa Catarina, o setor de telefonia continua sendo líder no ranking de reclamações. Só em Tubarão, do início do ano até hoje, foram quase 800 registros. Mas a situação é ainda mais complicada nos 210 municípios que não possuem PROCON, onde sequer o registro da reclamação pode ser feito. É o caso dos moradores de Azambuja, localidade que faz parte do município de Pedras Grandes. São cerca de 30 famílias que estão há mais de um mês sem telefone e só conseguiram reclamar com a própria operadora de telefonia. Se uma pessoa fica doente em casa, como é que eu faço? Bastante complicado. Hoje vocês estão praticamente incomunicáveis. Incomunicáveis, nós estamos incomunicáveis. Já para os empresários, são os prejuízos que crescem a cada dia. Nesta confecção, a produção já diminuiu. Os clientes não conseguem entrar em contato para realizar pedidos. Fica o telefone para a gente não consegue entrar em contato e acaba perdendo o serviço. E esse mês aqui deu uma queda assim, meia substancial em cima desse trabalho.
O senhor já tem uma ideia do prejuízo, assim, de quanto pode ter implicado para vocês? É na faixa de 20% a 25%. Nesta empresa, a situação não é diferente. Gerson afirma que já começa a perder espaço no mercado. Muita reclamação, daí os clientes tiram, ligam para cá para tirar pedido, não tem telefone. Está complicado para nós aqui. E já chegaram a reclamar, mas não já, adiantou. Já cheguei a reclamar e ninguém diz nem A nem B. Fica tudo para resolver depois. O acordo firmado pelo PROCON prevê que nas cidades onde o registro não pôde ser efetuado, a Oi terá 90 dias para apresentar uma solução. Mas os moradores podem buscar também outras alternativas para compensar os prejuízos. Para o consumidor que foi lesado, o que a gente orienta? Que busque o juizado especial, comprove o prejuízo que ele teve devido à má prestação do serviço para poder buscar uma indenização ou ressarcimento do prejuízo que teve. Polêmica na Câmara de Vereadores de Florianópolis. Parlamentares afirmam que projeto foi aprovado enquanto estavam distraídos durante a sessão. A confusão entre os vereadores aconteceu durante votação na Lei de Diretrizes Orçamentárias, conhecida como Orçamento Impositivo. O projeto determina que a Prefeitura faça obras em Florianópolis escolhidas pelos vereadores. A discussão no plenário prometia ser longa, mas durou poucos minutos. No momento de distração dos parlamentares, o presidente da Câmara aprovou o projeto. O senhor votou o projeto de ordem na hora do dia, o vereador me escreveu, eu estou em giro, ela pratica também, o senhor já vota, ele desiste, vota a votação, já aprovou o projeto. A maioria absoluta, mais de 15 vereadores estão aqui abismados, de boca aberta, porque nunca se viu fazer uma coisa tão rápida no Legislativo. E aí, infelizmente, eu não sou a pessoa ideal para responder o que é que houve. O presidente da casa é que deve esclarecimento aos vereadores e, no meu entendimento, à sociedade de Florianópolis. César Faria, presidente da Câmara, não quis gravar entrevista. O vereador Ricardo Vieira estava no plenário durante a votação. Ele é a favor do projeto de lei. Essa não era uma alteração que a liderança do governo queria na Casa Legislativa, queria para a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Esse é um debate em nível nacional, é um debate que a gente conseguiu construir na Câmara de Vereadores, é um debate que a gente conseguiu absorver na Comissão de Orçamento. Entretanto, a liderança do governo, a Prefeitura em si, não queria que houvesse essa alteração na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Agora o prefeito César Souza Júnior pode vetar o projeto. Se isso acontecer, a discussão retorna à Câmara de Vereadores. A Lei de Diretrizes Orçamentárias é para começar a valer em 2015. E vem aí o Jornal da Band. Uma ótima noite para você e até amanhã. Boa noite. Até amanhã.